Olá pessoal, o terceiro episódio do For The News já está no YouTube e no episódio desta semana vais poder rever o Twitch Rivals de Valorant com a Team Impact, saber como estão a correr as competições de Clash Royale e Call of Duty com o Rafinha e com o Sunny, tens também uma entrevista com o Hazard, que é um jogador de Rainbow Six Siege, e muito mais. Estás pronto? 3, 2, 1...